Bom dia, eu sou a tia Rose do CEP Francisco Solano e estou aqui para fazer uma brincadeira bem legal para minha turminha EI53. Vamos lá? Essa semana a nossa apostila fala sobre brincadeiras, então nada melhor do que fazermos brincadeiras, vocês não acham? Vamos lá, nós vamos usar canetinhas, pode ser de qualquer cor, papel toalha ou guardanapo. E vamos fazer um desenho. Vão dobrar o papel toalha ao meio, vão fazer um círculo com a canetinha mais escura, igual a tia Rose fez, faz um círculo. Do lado de dentro vai ficar a marquinha do que vocês fizerem, e vocês vão pintar com outra cor no fundo. Vão fechar e colocar dentro de uma bacia de água. Vamos ver como é que fica? Olha só que lindo! Agora é com vocês. Cada um vai pensar num brinquedo, num desenho, vai fazer essa atividade, vai pedir para a mamãe filmar e mandar de volta para tia Rose, ok? Fiquem com Deus, se cuidem. Tô morrendo de saudades, tá bom? Beijinho, tchau, tchau.